Ucrânia, Polónia e a Organização Mundial da Saúde uniram esforços para tentar travar o crescente número de casos de tuberculose entre os refugiados provocados pela invasão russa. Antes da guerra, a Ucrânia tinha a segunda maior incidência da doença na Europa e um sistema de saúde adaptado para o tratamento. Já a Polónia viu-se a braços com um problema novo e parte praticamente da estaca zero. Poprzednio gruźlica wielolekooporna w Polsce nie stanowiła dużego problemu. Wybuch wojny zmienił to. Obecnie już jest ponad 100 przypadków gruźlicy wielolekoopornej, czyli około trzykrotny wzrost w porównaniu z poprzednią sytuacją. Desde 2015 que a OMS considera o combate global à tuberculose uma prioridade, pelo que a guerra levou a organização a virar-se para a Polónia. When the people flee the war in Ukraine, there was a need to guarantee access to continuous treatment for TB and ensure rapid diagnosis for new TB cases. Polish health authorities acted very swiftly to respond to this challenge. WHO Europe worked shoulder to shoulder with Polish health authorities and the Polish health institutions. Após a invasão da Ucrânia pelas tropas russas, 4 milhões de pessoas atravessaram a fronteira com a Polónia e cerca de 1 milhão de refugiados permanece no país. O combate à tuberculose é apenas mais um entre os vários desafios que enfrentam.